E aí galera, vou compartilhar com vocês mais uma nova modificação insana aí para o seu GTA San Andreas. Agora eu vou compartilhar com vocês aí mais um novo projeto bem ao estilo do projeto Insanity, que todos já conhecem aí no ramo de GTA San Andreas. Todo mundo já deve ter visto ou ouvido falar do projeto Insanity, que foi parado, né, pelo do Ezequiel. Então apareceu mais uma outra pessoa aí, um rapaz da Indonésia, que está aqui na página, aqui, ó, uma nova área aqui, ó, Freken Jerfeisium. Eu não sei a pronúncia, mas está aí, ó. Tem os autores, tá? Ele compartilhou hoje na data desse vídeo, dia 19. E o download, eu vou deixar o link aí direto para vocês fazerem o download. Tá aí na descrição do vídeo, você vai fazer o download, e é, ó, só com o tamanho de 217 MB o download, é meio grandezinho, tá? Mas olha aqui, ó, quando eu vi aqui eu achei muito louco, falei, deve ser o bagulho foda. Então eu fiz o download aqui, vou testar aqui com vocês para vocês verem aqui, porque ele pediu para testar utilizando o MMGE3 do Marty McFly, tá? Então, e resumindo, isso aqui é uma versão beta. É uma versão beta, porque ele ainda está começando ainda a fazer esse tipo de edição também. Esse autor aqui, ó, tem um monte aqui, mas ele fala aqui em inglês, ó, um projeto dele. Ele adicionou som ambiente e efeitos nas texturas e tudo mais que eu vou estar demonstrando. Mas só que o PC dele é fraco, né? Um PC dual core, 2 GB de RAM. Então não dá para fazer nada em alta definição, algo muito pesado assim. Mesmo assim, só o download que é pesado. Então eu já fiz o download. Tá aqui na página aqui, ó. Vai vir assim, ó. Freaking. Vocês vão extrair, igual eu vou fazer aqui, ó, vou fazer a instalação com vocês, porque, olha, porque hoje em dia, em pleno 2018, se utiliza mod loader, não se faz mais instalação como antigamente, substituindo os arquivos originais. Eu não recomendo isso, tá? Mas se você quiser instalar, se você tiver vários GTAs, manjar, não tiver nenhum problema para você, fique à vontade, porque a forma que ele adicionou aqui para download, quando você abrir, vai ser para você instalar na forma antiga, tá? Tem aqui a primeira pasta Bonus Stuff, que ele pegou um... Ele montou aqui, eu acho que foi ele, eu perguntei para ele quem era o autor. Um Skybox, né? Que era meu, que eu já havia compartilhado aqui, uma versão do Skybox que eu reconheci por esse arquivo aqui, Céu Limpo. Lá dentro dele tem até o meu... isso aqui era pro jogo Devil May Cry. Lá tem até um meu nomezinho, uma Bio Oliveira, mas de boa, quem quiser pega aí, vai editando e vai criando. Ele tentou fazer um skybox com montanhas, mas eu não gostei muito não, então nem vou demonstrar. Eu vou demonstrar com o que ele pediu, com o NBSeries MMG3, que já adiciona o próprio skybox. Aqui, ó, copie para o seu diretório do GTA San Andreas. Só que eu não vou copiar isso aqui para o diretório, tá? Tem um mod loader, mas fora do mod loader, ele quer que substitua os arquivos da pasta data. Isso daqui eu não altero, que está aqui, ó, os arquivos originais. Então eu vou fazer a instalação pelo mod loader desse aqui. Como é que vocês vão fazer? Fez o download, extraiu? Vocês vão vir na pasta do seu mod loader. Recorta essa pasta aqui, ó, e joga aqui dentro. Prestem atenção, faça passo a passo como eu estou fazendo. Abra a pasta. Aqui na pasta Freaking. Eu vou deixar facinho aí na descrição. Para vocês fazerem isso, para vocês não terem que fazer download de mais nada, ó. Vem aqui, ó. Isso daqui é o Skybox. Se vocês quiserem testar, vocês testem, tá? Eu não vou nem demonstrar aqui, vocês vejam aí as fotos. Que é umas montanhas, ficou muito gigante e desproporcional ao jogo, mas ele tentou fazer, tá? Então, ó, eu não quero que essa pasta de Skybox carregue, eu vou botar meu ponto de interrogar final aqui, como eu sempre falei, desde anos atrás. Quem faz download aí já deve ter percebido que eu coloco sempre uns pontinhos final. Mod load e carrega de boa. Não vai carregar se tiver o ponto final na frente. Então vai carregar os outros aqui. Essa daqui o mod load não vai reconhecer fotos, então
Não precisa. Aqui, ó. Aqui no, nessa pasta copy para o diretório, vocês vão entrar nessa pasta data. Vai ter essa pasta data aqui, ó. Vocês removam daqui essa pasta data. Vocês vão criar um novo, ó, botão direito, novo documento de texto. Ok? Vocês podem renomear como load, carregar, ou deixa assim mesmo, tanto faz. Eu vou deixar na descrição aí, ou no, e nos comentários, essas linhas, que eu já até deixei pronta aqui, ó. Vocês vão copiar todas elas, tá? Aí vocês copiam aí da, ou da descrição, ou no, nos comentários, eu vou deixar nos dois. Copia. E abra aqui seu documento de texto, cola aqui dentro. Cola, fecha, salva, ok, já era. Só isso que precisava fazer, só isso. Pegar as linhas que tá aqui, ó, porque elas estão aqui dentro. São essas linhas aqui, ó. Ó, três aqui e outras aqui, ó. Só isso. O mod load é mais recente aí, tá? Faça um download do mod load mais recente. E já era. E eu vou iniciar aqui, ó. Só iniciar que ele já vai carregar, tá? Lá dentro do jogo vocês aumentem a prioridade, caso vocês tenham alguma automodificação aí que altera a localização aí, mapas de cenário, qualquer coisa aí, vocês alterem, caso fique meio bugado as coisas aí, vocês removam e coloquem só ele ou aumente a prioridade. Então eu vou iniciar aqui um novo jogo, vocês iniciem sempre um novo jogo quando vocês forem testar essas coisas, que eu sempre falo. Então já estou com MMG3 e essa daqui é a nova Jefferson. Olha só que bacana. Bem ao estilo do projeto Insane. Né? Eu nem sei, eu vou colocar aí projeto Insane nova Jeffersons lá e aí na descrição, vocês, só para vocês poderem identificar. Então olha só. Agora deve ser aproximadamente umas 9 horas da manhã, ou quando inicio o jogo mesmo, né? Tem a bike aqui original do jogo. E ele colocou uma iluminação aqui na vielinha da Jeffersons aqui. Acho que é pré-light que se chama, não sei. Não me lembro. É pré-light. Eu acho que é isso. E ele deu uma adicionada à iluminação que dá um efeito aqui bacaninha, amarelada aqui, ó. Você vê que tá acesa aqui, altera a tonalidade das madeiras. E eu acho muito legal esse sistema de vãos entre as madeiras, onde você vê através, né, das texturas, assim, ó, bacaninha, dá muito mais realista. Lembrando, isso aqui é um beta, não é nada definitivo que ele está fazendo, demora para fazer isso. Ele utilizou alguns props, que são objetos dinâmicos do próprio GTA San Andreas originalmente, que nem essas madeiras que eu também estou utilizando no meu projeto de favela. Essas caixas novas aqui, ó, tá vendo? Os objetos, ele tá colocando colisões, não são aqueles objetos que você atravessa. Olha a caixa, a textura dessa caixa amassada, olha só. Vegetação, tá? As madeiras, textura das paredes. Eu vou colocar aqui um horário aqui, ó. Vou tentar demonstrar rapidinho, só para vocês verem aqui o horário aqui, ó, que eu quero demonstrar. Que altera, né? Conforme a hora, a iluminação altera. Tem lixaiada aqui em volta aqui desse quarteirão. Ele adicionou aqui, ó, uns lixos. Sujeira, muita sujeira, muita sujeira. Tem até um ponto de ônibus aqui, né? Claro que não é esse ponto de ônibus. Esse ponto de ônibus é do meu projeto Favela. Mas vai ter um ponto de ônibus aqui original de San Andreas. Uma placa de stop que ele adicionou. Sujeira. Lixo. Latas de lixo. São dinâmicas, tá? Novas sacolas de lixo dinâmico também aqui, ó. Você passa por elas aqui. Esses latões de lixo são originais. Se vocês estiverem usando fones de ouvido, vocês vão ouvir um áudio de som ambiente de uma música tocando bem baixinho e um cachorro latindo. Vou até ficar em silêncio, ó. Dá a impressão que o cachorro está dentro dessa casa.
Tem um som estéreo 3D. No fone de ouvido você vê bem detalhadamente. Eu gosto muito desse tipo de vegetação no cenário. E as texturas, olha só que textura, ficou muito boa essas texturas de alto nível, né? Só que ao mesmo tempo elas são bem leves, não pesa muita coisa. Então olha só, textura, cimento, rachaduras, uma porta aqui. Ah, não vai ser muitas casas que vão estar retexturizadas não, ele retexturizou essa aqui para vocês verem mesmo. Olha só, janela em alta definição, a texturas em... parece que estão em HD mesmo, hein? Vegetação. Eu estou utilizando as árvores do projeto Insanity, do próprio Ezequiel, tá? Olha aqui o chão, aqui com um buraco, com uma poça de água. As janelas aqui estão muito top. Olha a sujeira na janela barrenta, né? Tem um telhado aqui. Eu não vou nem colocar som no vídeo, que eu quero que vocês ouçam. Ó, tem um áudio da musiquinha tocando. O chão variando, ó. Olha gramas no terreno, varia a areia do terreno. Aqui já tem muita grama aqui. Tá? Não adianta você entrar na casa aí não, porque não vai tocar dentro da casa não. É só aqui mesmo, lá de fora. Aqui já tá meio lamento, ó, tem um efeito de quando você pisa aqui no chão úmido, barrento, tá? Olha aqui, ó, a madeira que da hora. Aqui essa primeira aqui também tá muito louco, ó, quando você entra aqui, ó, no chão dessa primeira, ó. Ela é cheia de lama, ó, um lamaçal. Ó a sujeiraiada que ele colocou. O áudio de você pisando, tem um áudio. Deixa eu ver se tá no máximo aqui o volume. Pera aí. Tá no máximo. Faz um barulho. Bem baixinho, mas faz. Muito bacana. Aqui de vez em quando aparece aqui uma mulher sentada comendo um hambúrguer. Não sei porque não apareceu. Não sei se tem hora para aparecer. Olha a televisão aqui, ó. Sujeira, mais objeto, lixo, ó. Tudo com colisão. Você passa por cima, ó. Tá? Olha a lixaiada, ó. Uxa, vai variando. Olha, e uma coisa que eu achei muito legal foi que parece água de longe, ó, dependendo do que você olha aqui, ó. Mas é uma textura, ó. Esse buraco aqui, ó. Parece água. Logo, logo eu já vou pôr o efeito da chuva que ele pediu pra colocar chovendo. E aqui vai dando a volta no quarteirão. Ele colocou aqui uma nova vegetação aqui que... talvez mais pra frente ele vá alterar esse, pra não ficar quadrado assim, né? Deixar estilo do GTA V mais arredondado. Vai ter umas texturas aqui que falta adicionar dos dois lados, porque às vezes só aparece só de um lado. Ó, vamos continuar aqui, ó. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Então fica variando de casa pra casa essas vegetação. Olha como tá aqui a grama agora, tá vendo? Tá bem alta. O áudio pisando na lama ficou bacana, tá? E o outro quarteirão aqui que também tá muito top, ó. Aqui, ó, deixa eu ver rapidamente aqui. Deixa eu ver. Aqui continua pra lá, não tem muita coisa. Ele centralizou mais o objetivo aqui no meio aqui da viela. E temos aqui, ó, do lado de cá, certo? Texturizado. Aí ele utilizou como base também o projeto do Insane lá do Kei. Eu já compartilhei, parceiro do canal, ele utilizou até algumas texturas também do projeto dele lá. E do outro lá, meu Deus, também que eu compartilho também o projeto
insano lá do... É Kerria e o... E o... É Ryzen? Não. Esqueci o nome do cara, mas também tá aí, ó. Olha aqui, ó. Ele alterou a textura aqui também, ó. Agora já tem pedras aqui nas texturas das casas, ó. Pedregulhos. E o meio da vielinha aqui ficou muito legal também. Que ele deu uma caprichada a mais, né? Que a textura da casa aí, ó, ficou muito top. E aqui, ó. Ele adicionou aqui uns objetos. E olha só o ralo. Ele adicionou um ralo aqui e um bueiro. Tá? Eu tava tentando entender porque ele levantou dois quadrados aqui, mas não era para ter esses dois quadrados aqui não. Em volta ao bueiro. Acho que ele deu uma errada aqui. Não sei se ele adicionou alguma outra coisa. E aqui, ó. Ele adicionou só para um lado e tem que adicionar para o outro lado e copiar e colar, pô, invertido lá, não sei. A grade, ó. Mas essa textura de pedra no chão fica muito top. A vegetação também eu acho muito top. Olha aqui o... Um grafite na parede. Ele poderia até arrancar fora essa grade aqui. Deixar aparecendo o grafite mais visível, né? E arrancar também essa parede invisível aqui também, deixar livre aí para estacionar um veículo. Ia ficar bom também, economizar também espaço aí. Aqui também tem outra parede invisível que só tá para o outro lado, ó. Cadê? Deixa eu ver se eu consigo. Olha aí. Tá texturizado só para o outro lado, ele tem que... Ou removê-la, acho que fica mais bacana se remover, deixar aberto aqui, mas eu acho que não dá... Não fica proporcional com o ambiente das casas aqui que são fechadas. E olha aqui, ó, eu achei muito louca essa índia aqui. E a Hannah Montana ali, ó, que é lá do projeto, lá do, acho que é do Keihei mesmo. Tá, que ele utilizou as texturas. Até o barulho da caixa tem, ó. Olha aqui. Lama, lembra muito aquela lama lá do projeto do Ezequiel lá do... Que eu já compartilhei aí, que eu fiz a demonstração do... Lá dos caras trabalhando na obra lá. Construção. Ah, vocês ouviram o barulhinho? Deixa eu ver se dá pra ouvir de novo. Faz um barulhinho do... Aí. E pisando. Então é isso aí, galera. A ideia foi muito boa. Olha aqui, tem uma marcação no chão aqui, ó. Ó o bueiro. Esses bueiros também ficou bacana a ideia de colocar esses ralos. Tá cheio de lixo, você vê que tem lixo lá embaixo, ó. Parece que tem lixo mesmo. E só desceu demais a tampa do bueiro aqui, o efeito. Tá muito, muito pra baixo o buraco, muito fundo, mas tá bom. A ideia, o importante é a ideia. Ele fazendo um mod, às vezes dá ideia pra outras pessoas também fazerem até melhor. Então é bom compartilhar essas coisas assim, demonstrar, mesmo que esteja... Cheio de bugs, tudo. É que nem eu sou assim. Eu compartilho mesmo. Que eu vejo que tem potencial. Porque tem umas modificações que, pelo amor de Deus, né? Sem nexo. Mas quando eu vejo que tem... Dá pra tirar uma boa ideia, alguma coisa. Eu compartilho, aí sim. Né? Gosto não se discute mesmo. Então tá aí, ó. Muito bacana. E deixa eu colocar de chuva logo aqui pra finalizar. Aqui, ó. Chuvoso. Deixa eu ver, de noite vai ficar muito escuro. De dia mesmo fica mais iluminado o chão, né? Ele falou que fica bem bacana, ó.
Olha aí, ó. Muito top, né? Ah, eu esqueci que eu tô gravando com o Bandicam. O Bandicam vai dar uma escurecida aí no... Mas espero que não escureça tanto no jogo, a imagem do jogo. O pessoal pensa que é NB Series, mas é o Bandicam que dá uma escurecida. Então aqui tá meio bugado aqui esse buraco aqui, porque tem esses dois quadrados levantados, mas talvez ele conserte aí. O PC dele também não tá ajudando muito, né, como ele disse, mas tá aí. Olha aí como fica bonito. Agora, será que essas sacolas alteram as sacolas pretas originais do jogo? Depois eu vou ver. E aqui na lama, ó, molhado, ó. Na lama também fica muito legal. E os cachorros estão latindo, virado no 70. Não sei por que, que agora não apareceu aqui. Aqui vai aparecer uma mulher sentada comendo. Olha aí que bacana, hein? E é isso aí, galera. Beleza? Então, link de download direto aí na descrição. Tá? Vocês esperam 5 segundos aí pra ajudar o canal. Não ajuda nada, mas... em grão, a galinha enche o papo. Quem sabe de centavinho em centavinho ajude alguma coisa, mas tá aí. Então, fui!